Uma pergunta que acontece bastante em minhas redes sociais é em relação a travesseiro para quem tem dor no pescoço. E qual pergunta é essa? Qual é o melhor travesseiro para as pessoas com dor no pescoço? Se você quiser saber qual é, fica comigo até o final desse vídeo. Lembre-se de se inscrever no canal, ativar as notificações, deixar o comentário e compartilhar esse vídeo com mais pessoas que você sabe que tem dor no pescoço, que está em busca de um travesseiro para melhorar essa dor. Então, gente, ó, como eu disse no início, as pessoas têm muita dúvida, né, em relação a melhor travesseiro aí para quem está sofrendo com dor no pescoço. E o que é importante você saber, né, para escolher o seu travesseiro? Que não existe um travesseiro que ele é bom para todo mundo. Que vai servir para você, que vai servir para mim, que vai servir para o outro, para o outro, para o outro. Aquele que falam por aí que é o melhor de todos e que você vai deitar e vai conseguir dormir muito bem com esse travesseiro e não vai ter dor nenhuma no outro dia. Essa história de travesseiros específicos, né? Principalmente pensando em questão de dor, é muito por conta de comércio, muito por conta de marketing, essas coisas aí que a gente assistiu na televisão, comerciais de TV, internet hoje em dia, né? Vendedores querendo passar ali a sua seu produto, né? No caso, o travesseiro. Não tem nada de errado com isso. A questão é que muitas informações são omitidas, não são faladas para as pessoas. E, inclusive, muitos profissionais de saúde têm essa coisa de ficar recomendando alguma marca específica, algum travesseiro específico, muitas vezes porque eles já têm alguma ligação com alguma loja, com algum fornecedor, e aí ele vai ganhar um dinheiro por fora. Então, essa é uma coisa que poucas pessoas vão falar para vocês. E eu estou gravando esse vídeo aqui e eu já estou falando isso logo. Então, é importante que você tenha essa sagacidade, né? Saiba disso. Na hora que você escuta de alguém falar assim, olha, compra esse travesseiro aqui, vai na loja tal e compra essa marca que ela vai ser boa para você. Não quer dizer que todos os casos alguém que vai estar te indicando vai estar ganhando alguma coisa, mas pode ser que isso esteja acontecendo sem você saber. Então é importante você se questionar e perguntar sobre isso. Mas a minha questão aqui nos vídeos do YouTube, né, é trazer a verdade pautada em ciência, e não o que eu acho, o que eu ouvi falar, coisas do tipo, né? E o que a ciência mostra pra gente hoje em relação ao travesseiro, que o melhor travesseiro é aquele que você consegue dormir. Então, o melhor para você pode não ser o melhor para mim. Tem gente que vai preferir ficar sem travesseiro nenhum e vai dormir muito bem e vai acordar sem dor nenhuma. Tem gente que precisa de um travesseiro mais alto, apesar de que, quando a gente olha a anatomia e você imagina deitar de lado, né? Se eu tenho um travesseiro muito baixo, meu pescoço vai fazer isso aqui. Se eu tenho um travesseiro muito alto, meu pescoço pode ficar aqui assim, ó, né? Em relação ao colchão. E isso pode gerar alguma coisa. Só o que que acontece? Normalmente, quem vai sentir alguma coisa em relação ao travesseiro é porque já tem alguma disfunção acontecendo ali na região cervical. E o tratamento para resolver isso não vai ser trocar o travesseiro. O tratamento para resolver isso vai ser trabalhar o problema que está acontecendo na cervical da pessoa. Seja através de exercício, seja através de fisioterapia, aí depende do que está acontecendo, certo? E se ela que exercício é dentro da fisioterapia, né? Misturei aqui, mas tá, você entendeu. Então é o seguinte, tira esse negócio da cabeça que você precisa de trocar travesseiro. Que você vai encontrar um travesseiro que vai resolver sua dor no pescoço. O que você precisa é encontrar um travesseiro que você se sinta confortável com ele e que você consiga dormir, certo? Bem, caso não haja nenhum travesseiro, que todos os travesseiros que você use, você testou e você acorda com dor no dia seguinte, a resolução do problema não vai estar em trocar o travesseiro, e sim buscar um fisioterapeuta para te avaliar. Fisioterapeuta musculoesquelético, especialista em coluna. Não é ir na fisioterapia do seu convênio, não é ir fazer pilates, não é isso, não é fazer RPG. É buscar um fisioterapeuta especializado no assunto para fazer uma avaliação, seja de forma presencial, seja de forma online, para que resolva o problema. E depois de resolvido o problema, qualquer travesseiro vai te servir. Ou vai ter alguns travesseiros que vão te servir melhor do que outros. Mas aí não quer dizer que o mais caro é o melhor, e nem que o mais barato. Você vai precisar de testar alguns travesseiros. Normalmente, o que eu recomendo? Testa aqueles que você tem dentro de casa. Não vai comprar um travesseiro que foi feito na NASA, por não sei o que, não sei quem, que é 5 mil reais. Pô, tem isso aí.
não vale a pena. Aí a pessoa vai lá e investe 5 mil reais no travesseiro, aí dorme, a dor continua do mesmo jeito. Entende? Dinheiro jogado fora? Talvez sim, talvez não. Depende do que ela vai fazer com o travesseiro depois. Mas a questão é, tem muita gente enganando os outros ali, seja de forma consciente ou não, com esse negócio de vender travesseiro, né? Você travesseiro especial, porque está ganhando dinheiro por fora. Então, abra o olho em cima disso. Entenda que a sua melhora vai estar dentro de um tratamento fisioterapêutico, muitas vezes. Se você testou alguns travesseiros ali, de repente você acha um que você sinta mais confortável, melhora sua dor e está tudo bem. Aí você não precisa de fazer nada. Mas, se você já testou vários travesseiros, desencana. Vai buscar um bom fisioterapeuta, que aí vai ter sucesso aí na sua melhora, beleza? Inclusive, se você quiser, me ajuda, seja por um tratamento presencial ou um tratamento online, deixa aqui o meu site, envia uma mensagem no nosso WhatsApp, fala com a gente lá, que eu tenho certeza que de alguma forma eu posso te ajudar. Espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma, vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.